ver se vai sair o som aqui. Chegou a hora. Solta o som. Até nos sonzinhos. Alemão, você é meu parceiro. Chega junto, tô esperando você, mano. Vai entrar? Bom dia, meu bebê. Você é lindo. Nós é lindo, né? Entra aí, mané. Bora puxar uma. Vai dormir, cachorro. Bora. Tchunai. Poxa, eu não tenho coletado o passe, nem eu, sendo que fica o negócio do passe aqui nesse Free Fire aqui, mano. Aqui, ó. E zero tá dentro do meu olho. Agora o bicho vai pegar. Chegou a hora. Solta. Breta. E aí, mobile falido. Mobilezão falidão. Tinha um CS aqui. Depois nós puxa rank. Acabei de levantar, velho. E eu acabei de acordar agora também.
não aguentei ontem jogar não, mané. Nem eu. Cara do céu, pensa num cara que chegou e morreu. Tô ligado. Tomei um banho, cara. Tomei um banho. Jantei. Capotei, cara. Cê é louco. O Paulo mandou mensagem pra jogar, mas eu não aguentei não, mano. Tava cansado dele. Desmaiei mesmo. Cê é louco, dele. Já também era quase meia-noite já, dele. Puxar uns caras aleatórios aqui. Os quatro mola. Aí, ó. Strike. Cafezinho, né? First blood. Ah, mentira, esse cara derrubou até o strike. Eu não vi esse cara, mané. Não vi esse cara. Eu tava indo lá pra ajudar o alemão e tomei do cara. Double kill. Foi vacilão, cara. Eu vou te arrebentar, mano. Você pode... Ainda bem. Não vi aqui. Não vi aqui. Manda um salve pra gente lá aí. Deixa o famoso like pra gente. Se inscreve lá, mano. Tá, cara.
Vem, viado. Tá levantando. Tomou capa esse aí. Cadê o outro? Porra, mano. Eu dei capa nesse cara aqui, mano. Tá na minha frente com esse menininho aqui. Double kill. Ela me deu capa, tio. Deu capa nele, pô. Bora, bora aí mesmo. Tá na cara dele, pô. Double kill. Tá dando no peito, 47. Tá? Eu tava no WhatsApp. Aquela hora que você falou, vou entrar, no elevador. Nada, daqui a pouco. Oxi! Não, moleque. Levantou aqui, velho. Não, esse cara tá errado, mano. Tá ruxando. Esse cara tá errado, mano. Esse cara tá errado. First blood. Double kill. Ah, se lascar, mano. Até onde ele deu escape? Finaliza, ó. Alô? Me tirou da porra. Não, o cara me deu uma de deserto lá do outro lado, nem gruda, velho. Ah, porra. Cadê a dona em frente? Foi lá pra... No outro, hein, cara? First blood. Caralho, como que eu tomei desse cara aqui? Esse cara... Olha aí, mané, esse cara aqui embaixo é mentiroso. Double kill. O cara vai subir na direita aí. O cara deu um alert esse do cara. Ali, ó. Aqui ali, ó. Mentiroso, mané. Showtime. Esse aí mesmo. Double kill. Pô, esse cara é muito mentiroso. Esse cara e outro, mané, de deserto. Thank you.
tá de regidite, mano. Regidite, algum, sei lá. Não tem cheiro, esse cara. Deve o alto, esse cara, na mão. Ah, 70. Nunca na vida. Toma no cu. Quem é que vai criar essa linha? Cadê? Cadê? Salinha, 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 tropa. Salinha. Ah, são tudo gado. Ai, gado. Chegou a hora. Só. Aí, Luiz. Seja bem-vindo, tamo junto. Cheguei, né? É isso aí mesmo. Chega chegando, meu parceiro. Chamo surtado. Chegou a hora. Solta o som. Mito dos mitos, né? Você vai chamar. Você não tá online, pô. Manda meu ID. Entra pelo código 7077720.
Não sei se o cara vem. Embora de vender uma genuína. Pegar um cafezinho ali, né? Rapidão. Fazer morada. Salve, salve Gilmar Vicente. Salve, salve Gilmar Vicente. Seja bem-vindo nessa live aí, meu parceiro. Muito obrigado aí por fortalecer aí. Já deixa aquele famoso like pra gente aí. Se inscreve aí no canal aí. Beleza? E chama a galerinha aí pra gente aí, mano. Pra nossa live aí. Fortalecer a gente aí, beleza? Tamo junto, é nóis. Você é o beijo. Obrigado, cadê? Farpei mesmo, vai ter reembolso. Vai ter reembolso. Menino aqui é bravo, cara. 54 tiros na cabeça no CS, né? Só uma partida só aqui. Joga mais CS, né? Esse cara tá na sala mesmo. Caralho. Copiou tudo errado. Drift, Bart. Viro do Bart. Seja bem-vindo aí, Bart. Tamo junto, é nóis. É baixo ou dark? Ah, o Bart. Cinco tiros na cabeça, moleque. É brabo mesmo, hein? Ave Maria. 57 na ranqueada squad. Joga mais squad, né? Tirek é insano, não? Da hora essa skin. Menino é gemado na hosta. Tem os passos de elite todinho, ó. Ah, moleque bravo.
Dale que dale, Gilmar. Põe o modo clássico. Quantos squads? Bermuda? Uma bermuda clássica com a galera aí, né? Um squad aí. Vou gerar o código aqui de equipe aí. Pra galera entrar aí. E aí, Maxinx? Tá um cafezinho, mané? Então acordou agora? Um cafezinho? Rapaz, esse café aqui tá bom. Joga comigo, bora. É só entrar, meu parceiro. Cadê tu? Eita. A lenda do beijo. E aí, meu parceiro? E aí? Tamo junto aí, ó. Muito obrigado aí por fortalecer nossa live aí, beleza? Como é que Ó o Bart aí, ó o Bart. E aí, Bart, seja bem-vindo aí. Obrigado aí. É os cria, doido. Esse cara é... Bora... Vocês querem jogar clássica mesmo? Não quer jogar um CS, alguma coisa aí? Eu prefiro CS. E aí, beijo? Quer jogar um CSzinho? Deixa eu ver esse beijo. Beijo, ele tá no que no CS? Tá platina 2. Tá igual eu. Eu também tô... Ah, então nunca vai puxar a partida. Vai. É, quero ver não ir. Vai puxar a partida sim. Aham, tô com 80 estrelas. Eita lasqueira. Caramba, tô mais chamado. Menino é brabo, cara. 80 estrelas. Nem percebi, mané. Deixa eu olhar aqui. Vai, tá, cachorro. Tá, porra. 80 estrelas no CS, cara. Já volto. Vou jantar. Vai deitar, Max. Você vai jantar esse horário aqui, doido? Cachorro, velho. É louco. Você mora em que país, doido? Em que mundo você mora? Ixi, aqui é, rapaz, 10 horas aqui ainda, você já quer jantar já? Você tá maluco? Dez horas da manhã, ele tá querendo jantar. Tá com problema? Ô, pé. Diga, meu... Ô, pé. Fala aí. Tá. Foi mal, tropa. Uxi, era pra colocar CS, cara. Meu Deus do céu. Bora cair ruxadão, mané. Era pra botar CS. Olha, tá colocado CS. Eu tô com sua batalha, seu estilo. Ajudar, ajudar, eu caio com ele. Vai com ele, vai com ele. Porra, tanta gente que tem aqui. Dois squad. Não, não tem ninguém de águia, né? Eu tô de águia. Eu tava, não vai dar pra nem cair lá, não. Tô de águia, não. Não. Cara caiu em cima da negócio. Cai na croctal e tá cheio de gente. Ai, tem um cara ali em cima comigo. Tem um cara aqui comigo. Tem um cara aqui também. Tem um. Boa. Posso ver aqui, tem que se vender? Primeiro 4 aqui. Tem esse cara aí, é beijo. Tem que ter cara comigo aqui, ó. Tem dois.
Eu matei ele, beijos. Eu não me dei dois. Tem um cara aqui embaixo, ajuda. Aqui é o AK-49. Tem cara comigo, sai. Tem dois comigo, tem dois comigo. Ai. Tem um. Matei. Tá difícil aí, tá difícil aí, Pérez. Tem dois comigo vindo aqui. Quero no container. Um eu já vi. Deitei um. Pérez, gente. Quero um kit. Morri. Deitei. Mano, já deitei. Já matei cinco. Boa. Isso aí mesmo. Puxa, eu tô chamando aqui, ó. Ah, matei um. Você matou, Pedro? Você matou o cara que tava aqui? Matei o outro parceiro dele, matei. Quer se ver, já deitei o cara daqui já deitei. É, tinha esses dois aí. Quer se ver? Eu tô de UMP e ALP. Alguém de vocês sabe não jogar? Não tem espelho não, né? Não. Alguém de vocês sabe não, jogar? Não, tem gel. Só tem um gel. Ah, tem um gel aqui, ó. É, não é meu não. É meu. Cadê o parceiro lá, o Bart? O Bart tá em troca e tal? Já matei todo mundo. Gerenada? Tá, bora lá então. Ele tá no curso. Ele tá lá. Matou todo mundo lá, ele falou. Tem mais gente. Não, já matou quantos, Pérez? Matei só um que tava aqui, que tava de dois, né? Aí você deitar no parceiro dele, eu matei o outro que tava de amarelo. Eu matei um. Alô? Eu caí em cima de uma... M14, que lutada, só o único arma que tinha na mão. Não tinha mais arma. Ai, peraí que eu vou pôr o fone. Quer que eu caia? Eu tô perdendo. Matei três. Ô, mano, me dá cover aí, dá cover aí, vou pôr o fone aqui. Quem tá dentro de uma casa aí? Caramba, limpei, Klaus. Pronto, depois. Tá escutando? Quem tá falando? Beijo ou AK? Beijo. O AK também tá falando? Tô! É, tá. Tá ligado. Tem cara aqui. Ô, Pérez, a movimentação do menino. Hã? Olha o que mano. Mano, onde é que eu tava? De todos os lados. Arma de rus. Não, tem uma 12 aqui. Aqui, ó, tem uma 12 aqui, ó. Tem uma 12. Aqui em cima, M10-14. Não, é de fixe, tem MG. Alguém aí, joga tá com S7. Liberado o token? Tá. Eu vou pegar. Demorador, tu vai querer. Dropa
Tem um. Vem, tem muito, cara. Ô, Bart, quem tá vindo aí, Bart? Sobe, beijo. Sobe pelas costas, sobe por aí, beijo. Tem gente nas costas, pô. Tentar subir. Ô, mano. Mano, acho que é telador. Porra, mano. Eu caí aqui. Eu dei 151 e o cara me deitando. Tenta me levantar, pô, na moeda. Parado. Os caras estão no chão ali, Bart. Tenta correr, tá na guarita, Ah, o cara que te matou tá no gel ali, ó. Tá na guarita. Tá lá, lá. Ele também tá na guarita. O Bart já tá com 10 kills. Tem um cara na casinha ali, ó. Tem um cara na casinha, né? Tá, o Harry Potter. Tenta correr, tenta correr. Tá miradão lá, dá na cara. Foda o da op lá. Ah, lá tem outro. Eita, vamos ver. Lá, tem nada lá, ó. Correu. Ah, tem outro? Tão focado. Um squad. Ô, Bart, eu tenho certeza, Bart. Ô. Pera, eu tenho certeza que isso daí é telador seu. Não, você viu o tanto de cara que surgiu do nada? É telador. É telador, de certeza. A vizinha tá fazendo sucesso, hein? Os telador, como é que fez? Aí, ó, tem outra moeda ali, ó. Tem outra moeda aí. Em cima. Tem moeda. Tô salvando lá na Crocodile. Deixa eu salvar, deixa eu salvar. Salva, na, salva a gente na moeda. Putz, bem na hora que eu peguei, eu vou usar o... Ai, meu filho, pode fazer. Ai, ele tá fazendo graça. Salvo. Salvo o Pérez. Pérez. Pérez, P-E-R-E-S. É Pérez. Pérez. Na faca. Eu peço também tá aqui fora. Queria pegar minha arma que tava aqui em Crocodile. Eu caí em cima da 12, 9. Ei, beijo. Aqui dentro da faca tá cheio de arma. Vem comigo aqui, quem vai vir comigo? Vem, olha aqui, tem uma. Aqui a 12 nova aqui, ó. Ô, Bart, os caras tá em troca ainda, hein? Tá. Tá, tá. Os caras tá aqui ainda atirando aqui. Tentaram o cara aí. Ai, ai. Ah, beleza. Ai, meu Deus. É tu. O cara tá subindo guarita aqui, onde, onde que o Bart tava. Eu tô sem gel,
Eu tô aqui, se precisar de um barco. Ah, mano, tem dois. Vem, número um, Atira no cara lá. Tá mirando. Ah, cara chato! Tá esquerda lá na casa. Tá 98, bicho. Tem cara na esquerda do beijo ali, ó. Tô com 34 balas de SMG, não, de AR. Ah, o drone ainda vem pra ajudar. Ó, cara. Eu tô com 206 de HP. Meu máximo é 220. Eu tô só com 18. Eu não tenho moeda pra salvar. Deixa eu ver se eu tenho aqui, eu salvo. Isso, eu vou Pérez, que eu bati que tô. Agora não tem ele caiu. Não dá nem pra ir, nem dá pra só tenho duas moedas. Cara, é kit, simplesmente explodiu. Ai, meu filho, sai! Não, depois vou puxar essa aí, ô. Bart, eu puxei errado. Coloquei errado, era pra ser, né? Puxar uma peça assim lá. Ah, mano, minha mochila é um skate? É beijo. Se tu me dá um kit, eu te dou um silenciador. Nem kit eu tenho? Sem nada, olha. Aí, morri também. Não tem como, mano. Você cai no. Tá. Vou voltar já. Te matou no paraquedas, foi pele. Não, eu caí no chão, o cara já me atirou. Pronto. Matou lá, você. Você tem um pedido de amizade aí? Eu acho que sua lista tá cheia ou a minha. Você excluiu, veio aqui. Peraí. O seu tá cheio ou o meu? Eu não sei. Peraí que vou mover alguém aqui. Eu tenho um Persia emulado. Aí, ó, te mandei pedido. Começa com o Discordzinho. Peraí! Então minha conta é muito feia. Acabei de criar, criei esse dia. Começa aí, peste. Peraí, peraí. Vamos ver uns caras aqui pra excluir. Peraí, eu lembrei da pergunta que eu ia te fazer. É difícil jogar emulador? Mas, rapaz, é um pouco, porque quando eu comecei também eu apanhava, hein, cara, pra jogar, hein. Agora eu tô pegando o jeito. Mas eu não sou tão bom ainda não, porque eu sou mobile, né? Eu jogo mobile. Só que eu tô aprendendo. Não, porque tu não joga mobile. Só que eu tô bem comprada, né? Hã? Ô, oh, tem só sala? Tô... Tem sala, Beth? Sala? É. Sala só na minha conta primária, só. Um X1. Depois. Essa aqui é minha conta secundária.
Que é madona essa aí. Tá louca? Ah, minha conta primária aí. Mandei ID pra vocês aí. Ah, quer ver? A conta primária dele é top global. E eu vou pedir. Qual que é a minha gemada? Essa daí ou outra? Nem sei, mané. Eu e o carinha, beijos, são um boot. Os outros gemadão. Eu não posso ter esse mesmo. Eu sou boot. Hum? Eu não posso, eu posso não ter skin, mas eu sou boot. Nossa. Pode começar. Eita. Ô, mano, aqui no... Pérez. Ô, mano, no meu global já apareceu o influenciador, sei lá, o com o banner angelical e o verificado, sei lá o que, sua mãe. Ei, pera. Você está no global lá, só em três. Eu vi que ele estava no global lá, mudando a muda sempre a mim, então, Aqui o do... Pacou. Vai, pô. Aqui, Pepe. Tem um. Tá salvando aqui, ó. Ai, buguei. Dá que dói. Eu morri até agora, me finaliza! Double kill. Ai! Tem! Tem que ser dar uma na fusa. Tem! Tá com clã, não? Vamos! Pega, mané, minha mira, eu de M500. Olha aí, papo, ô Pérez! Não, primeiro round! Ei, Pérez! Marcou pra cima, mandou a risada! Chá de bandido pelas costas! Ele vai entrar nisso, na verdade. Fudeu. Tô com 3 HP. Oh, que medo, tô com 3 HP. Aqui dentro. First blood. Está ali em cima, Pérez. Double kill. Eu de um capão no que eu farpei. Dois capão. Não tem como fazer nada, tinha dois na costa, mané. Ô, Pérez, segue aí, segue aí.
Tá conseguindo? Subi aonde? Segue aí, segue aí. Repete. Essa dancinha eu ganhei no giro graça, acho que foi da MP40. Eu deitei um. Eu vou lançar gel. Deitaram o fofão. Tô sem kit, eu usei todo mundo. Tô com 50 de HP. Tem 15. Double kill. Foi mal, peraí, tô empapado. Eu fui até ver esse nome, K49. O outro pintou, parece. O Mindec. Eu? First Blood. O cara tá quitado, ele quitou. Ah, já! Tomei lá de... O cara quitou, deita, Pérez. Tem um aí. Tem um aí, Pérez, contou. Tem um indo aí, Pérez. Tem um bem, ó. Dei tiro nele. Sai, a zona. Vou matar de desenho. Double kill. Deu na cara, foi? Leito dos... É isso. Esse global tá com nós. Alguém quer deserto? Quê? Alguém quer deserto? Quer deserto? Vou pegar um deserto e coloquei aqui no chão. Tá vendendo cogumelo? Quanto tá? Tem um MP5 aqui, ó. Que eu soltei. Eu só fui olhar a live. Tem um aqui na garagem, Pérez. Pior que mesmo. Cara costa. Ai, dá um tiro. Sobe a K-49. Eu tenho.
Eu assustei, ó, já atirando. Ai, tomei na cara. Falta dois. Eu tenho um aqui comigo. Ah, porra. Tava ali só cuidando ali nós, pô. O cara ficou nos beijos. Aí eu fui. Vai, pera, explode isso, agora eu vou te seguir. Vai, pega o set. Olha como é que o cara gemado. A gente tá o barbinho do Brett. É, não manda nem presente. Ele tá sem dívida, eu vi na live dele. Tá com zero dívida. Ele é influenciador, pera. Ele é influenciador, não. Não, é tudo. Vem. Não, mano, mas que raiva, tô muito ruim. First blood. Ah, não! Granada, pera. O fofão quitou. GG. Quaterry kill. Porra, deu um de 90 na cara. 60. Tava miado, eu tava sem kit. Vou tentar finalizar o cara pra poder pegar o kit dele, mas. Ô, pera. Deus, cara, vou chamar meu irmão aqui. Ô, Salsuas. Chamei o Scooby aqui. Scooby disse que vai jogar. Eu quero jogar. Salsuas. Foi uma do clássico aí. Foi uma clássica, uma ranqueada. Foi rank. E Pérez, bota aí outro. Foi mais clássico, mais clássico. Vem X1, Pérez. Chamei o primeiro. É, pode. Queria essa linha. Aí pode ser. Vai. Aí podia ser eu e o AK-49 contra só você. Ai, deve ter complexo, deve ter um. Tem dois. Deve ter três.
Meu Deus, quase. Aí, pera, daí, mano. Eu tenho que nesse arma. Ó, nesse arma. Então. Salve, salve, Fênix. Sua batalha, seu estilo. Emulador. Eu não sei ficar no Max. Nem eu que ficar no Max. Aí pesa, tá? Fica não. Na porra, tá caindo esse squad lá. Tá de boa. Squad é esse. Eles caíram embaixo, eu acho. A caixa é minha, a caixa. A caixa amarela é minha. E aí, Beto? A caixa amarela é minha. Não, caiu tudo lá com miojo. É miojo torrado. Já foi um. Deitei um. Finalizei. Deitei dois lá. Morri. Deitei dois. Só. Vou salvar a miojo. Cara não é. Dá pra salvar, dá pra salvar. Tenta salvar aí, Pérez, tenta me salvar. O cara tá rushando. Me finaliza. Me finaliza. Me finaliza rápido. Isso. Cara, vai, cara, 49, salva nós aí. Acho que não. O cara já vai me salvar já. Já salvou, vou cair aí. Cadê os caras que tinham que já limpar tudo? Tem dois aqui. Tem um embaixo de mim. Nem na casa? Opa. Tenho na escada. Peguei minha luta já. Farpa. Quero farpa. Olha lá, o miojo. Miojo matou. Não, tem kit não. Dá um kit aí, Pé. Dá um kit aí. Tem um analisador. Tem o quê? Analisador. Analisador? O que é isso? Analisador. Silenciador. Analisador. Aquele corotinho. Não faz isso não, doido. Cara, olha a minha vida. Mané, você estourou meu colete. Tem grosa aqui, ó. Tem grosa. Alguém quer? Alguém quer grosa? O SVD? Nem grosa, SVD? Não. Vou jogar de grosa. Ah não, SVD. SVD... SVD dá mais dano. Meu Deus, que...
Se eu quer encontrar a munição de SMG, me fala. Alguém de carro. Meu doido lá. Teu. Caralho. Bala de quê? Ê, Pedro, tem bala de alguém no chão. Pedro. Pedro. Eu não tô de alvo. Tem bala bem. Tem quantos gel, Pedro? Vamos pra lá, entra no carro aí. Cabe aí, pé, no carro. Eu vou voar, pô. Então veja, gente. Angina, o AK-49. Enquanto tirou o leite. Desce daí. Eu vou lá buscar o Pérez. Ô, mano, tá muito longe, tá tendo gás. Não, fica de boa, já vou, tô cheio de gás. Vamos sim. Tô chegando já. Sobe, vem, Pérez. Vem, Pérez. Não tem nem mochila. Cadê? Vem, eu tenho um kit, Aí em cima aqui, ó, tá aqui, ó. Tô indo. Vamos, Pérez, você vai ficar aí pra morrer? Não, pô, eu vou pegar o voador, dá pra voar de boa ali, ó. Tá safe, tá perto, eu tô com um monte de kit, tá cheio de kit. Ó. Ah, me espera aí que tá tirando. Tirando muito dano esse gás. Pérez, vai.
ser o suficiente, não. Ah, não, vai sim. Não, não vai, não. Ah, não, vai. Onde vai cair? Beleza. Tá, mano. Meu olho morreu de novo. Tá de cá. Caiu? Você matou o cara de vacilão. Eu falei que vai ser. Depois eu falo falei mais coisa. Será que ele tá na live? Será que ele tá na live? Ele tá na live? Ainda, né? Tem, eu vou pegar. Vem, Pérez, aí. Eu vou subir aqui, ó, na C por C. Cara, pega a tirolesa, pega a tirolesa. Não, vamos subir. Com seis kits ainda, velho. Tem quanto gel? Tô com 11 gel. Tô com 6. Tem um loot aqui na frente. Eu também tô de foice, agora que eu vi. Eu tô ligado. Deixa eu. Pera aí, deixa eu olhar na live. Olha aí, ô parceiro. Tá correndo e você olha. Ô, maneiro. Maneirão, Zé. Tem um airdrop ali em cima. É o Free Fire Max. Se você baixar também, você joga nele. Tô ligado, eu já joguei. Já joguei, mas eu não gostei muito, não. Eu prefiro o Free Fire normal. Será que sai um buia? Tem duas carabinas aqui, quer? Foi de grosa já. Nuke, tanto de gel. E no loot aqui lotado de gel e ninguém pegou. Os caras só matou e saiu fora. Tem mira. Eu peguei, tinha mercado. Pegado mira 4 aqui pra te dar, até esqueci. Da casa lá. Tá com mira 4? Tá de mira 4? Vem aqui, vem aqui, vem aqui. Tem um cara em cima da casa. Você tá de mira 4? Não, mira 2x, me dá aí. Ó, como é que aquele cara subiu ali? É, me dá 2x, rapidão. A 4x. O cara tá lá em cima, racha o gel dele. Estoura o gel, estoura. Só pode estourar. Tá de alto. Vai. Só vai. Dá um kit aí, só tem um. Vai tentar pegar o loot dele? Oxe, pega como o loot daquele cara que quer saber um que ele pegou em cima. Nem quero ver. Ih, tô ligado como é que ele subiu ali em cima. Ele caiu salvando desse aí. Ah, mas vai caiu com arma? Ou alguém deve ter caído ali, ele matou e pegou o token. Só pode.
Mas duas bites no toque? Mano, tem dois caras só contra nós. Ah, é mesmo, hein? Será que andou? Muito já? Muito já. Nossa, os caras não tá nem matando. Os caras não tá nem matando. Granada, pega tudo aí. Os caras. Costa. Deixou dois gel pra mim. Tá onde? Na casa? Tá aqui nessa casa. Eu acho que não andou. Quê? Tá de frente comigo aqui. Tem outro? Pega a costa. Tá, o último tá ali, ó. Nessa casa aqui. E foi. Ali, achei o último. Matei. Agora vamos. Pérez. Quê? Foi. Oh, mano, quando eu. Quando eu tô jogando com alguém gravando, o jogo bem mais sério. Peraí, que eu tô fazendo um negócio aqui. Põe do. Oh, mano, quando eu. Quando eu tô jogando com alguém gravando, o jogo bem mais sério. Peraí, eu tô fazendo um negócio aqui. Põe do. Põe. Oh, mano, quando eu. Ô, Pérez, fica só ali que eu vou tentar criar uma sala aqui e te chamo. Beleza? Ó, vai lá, faz lá. Fica só aí. Chegou a hora. Solta o som. E aí, tropa?
Qual é a boa? Tem cal aí? Pede. Tem cal aí ou não? Oi? Tem cal? Tem mesmo? Vamos tomar uma ranqueada, mano. Oi? Será que vai? Vai. Gustavo. Depois pega o dinheiro e vai ali embaixo, cara. Não a loja, mas já tá começando a entrar uma coisa, não é? Diamante dá uma girada. Já dá um diamante pra cima e girada. Sua batalha, seu estilo. Já tá no chão. Acabei de ficar aí. Tem gente aqui, cara. Não tô indo pra cima dele, eu tinha que estar, pô.
Então tinha que fazer o cara. Peguei mais aqui agora. Salvar agora. Onde que é o bagulho de compra aqui? Aqui ó. Aqui onde eu tô. Moeda. Ai, beleza. Onde? Criada a sala, mané. Porra, mano. Não, pô, não criou não. Você tem que chamar normal, pô. Com 3-4, pô. Já marquei uma pra ele aqui. Quero capacete, não achei nenhum. Já pegaram o pador aqui, filho. Já zero bateu logo. Thank you.
carrinho. É hack. Poxa, é louco, como assim é hack? Chegou. Era só o pau. Comigo. Correu para aquela casa ali, ó. Eles trocando lá, ó. Thank you.
capa. Tem mais uma negativa. É. Botaram meu tio lá. Eles estão pegando negativa já. Eles vão querer sair aqui, nós pegar na esquerda aqui, nós sai lá neles. Na hora de cara com eles. Levantaram meu tio. Papai. Na minha frente. Vem daí, Gustavo. Aqui na minha frente. Caralho! Opa! Tava aí mesmo, né? Nessa lojinha. Finaliza logo, filha da puta. É que pra trás foi me dar uma piada. Carol, tu imagina onde que eu caí? De perto de que eu caí. Meu tio mesmo? Ó, Maró. Vai, cara. Ô, caralho, que pior negócio errado. Ô, miséria. Pera aí, tropa. Bora, pô. Aí, você tá desbanido já do CS?
E aí, tropa? Aí, aí. Tá de boa, meu parceiro? Boa. YouTube o que, mano? Tá fazendo canal, é? Tô em live, Pérez Gameplay, lá no YouTube. Como é que é o nome? Tá aí na equipe aí, Pérez Gameplay. É esse aí, vai passar aqui no YouTube, é? Hã? Vai. Deixa eu ver aqui, não começa não, calma aí. Aí, ó, tá o nome aí, ó, Pérez Gameplay. Calma aí, calma aí. Se inscreve lá, deixa o like e manda um salve pra gente aí que nós já é. Mas tá on. Pera aí, eu tô entrando aqui no YouTube aqui do. Na... É, o teu nome aí é? Cadê, mano? Pérez Gameplay, é? Ô, oh, mano. E mano? Hã? Pérez Gameplay, é? É. É esse? É, isso aí. Tá com óculos azul, né? Pera aí, eu tô terminando de escrever. Ah, errei aqui a letra, por isso que não tá aparecendo, ó. Calma aí. É o que tá com óculos, mano? É. Gameplay, deixa eu ver aqui. É nós mesmo, os mitos do mito, é ele mesmo, o famoso Tio Nine. É o que tá com óculos azul? É. Mais bonito que tem, é bonito, né? É ele mesmo. Tô ligado. É o que tá com óculos, mano? Já olhei. Agora que tá aparecendo aqui te falando. Já olhei. Tanto que eu tenho na minha lista. Você tem like pra gente aí, tropinha. Fortalecer nós aí, não esquece não. Lequezinho. E aí, Lequezinho? Mas aí, ó, Dudu. Bora ranqueado, bora ranqueado. Puxa. Quero puxar CS, doido. Tá sendo louco. Eu quero jogar CS, eu quero pegar mestre no CS.
pois é. Já tô. Mestre, quer pegar né? Mestre na minha pica também, não? Ai, ai, ai. Eu tô partindo dois já. Vai dormir, cachorro. A gente vai. O Pérez, tem quantos assistindo aí, mano? Deixa eu atualizar aqui. Que eu tenho que atualizar pra mim ver, porque quando fica assim. Deixa eu ver aqui. Aqui eu acompanho ele pelo meu celular, entendeu? Pelo meu celular aqui. E aí, Laudivine? Galera, diga, meu patrão. Salve, boa tarde. Salve, salve, salve. E vamos pegar uma aqui. Pera aí, deixa eu ver aqui. Tá equipado. Tá, é. Isso aí, começa aí. Passa lá e manda um salve pra gente lá, Vini. Nós tá um agora. Nós tá em live insanamente, né, tropinha? Manda um salvezinho pro Vini aí, ó. Balde Vini. Ah, que demora. Acho que é pedra de CS. Do beijo aí, ó. O beijo é emulador aí, ó. Eu não queria ser emulador. Oxe, que canal é esse? Terra Nova. Não, comprei errada. Oxe, cadê o outro menino? Não vai entrar, não? Entra. O que, doido? Eu tô na sala, mano. Você tá falando que eu sou, hein? Tá falando que eu sou amador. Quer nem jogar no meu primeiro. Ei, cara, chega aí, não sei. Ô, CH, passa lá no canal do Pérez. Pérez Gameplay, eu acho. É Pérez Gameplay, né? Passa lá no canal dele, você tá em live. Por que eu matei? Eu tô um tiro, mano. Tô com 3 de vida. Não tô de maquicina pra fazer o corpo boneco. Nossa senhora, doido. Esse cara tomou na cara, mano. É. Sai daí, ô.
Eu tô com um JP. Deixa isso aí. Eu não tenho um kill. Double kill. Tô na testa. Nossa senhora, doido. Lasqueira, o cara tomou uma lapada na cara agora, filho. Tá maluco. Da puta. Pega na escada, na escada. Lottery kill. Vou querer. Respeita, filho. Você tá jogando com a Lendi aqui, porra. Esqueceu quem eu? Vai ter um gel seu, não tem a granada que tava do meu lado lá, quem tava na live, rapaz. Eu também vi te telando. A granada ia pegar bem no meio e ia me derrubar, só que eu joguei o gel e toma. Vocês estão rodando, mané? Ah, não, não, eu tomei encosto. Tem um cara, nosso time tá boot 1. Volta, recua, recua, bota. Ele é lá dentro, lá dentro, lá dentro. Oh, o cara aqui! Ele me olhou! Eu tô assim, Pet. O cara verdadeiro é Pérez? Hein, seu nome verdadeiro é Pérez? Eu tá me ligando. Vinícius. É. Tá
Aí, é o universo falando que você tem que ter mobile. Tem cara aqui, Pérez. Agora eu vou me falar. Ai, isso é melhor. First Blood. Tava de dosada. Tô com um gote aqui, ó. Se nada não der, tá com o gás. Que merda, não pulou. Meu trabalho fica tão bom esse caralho. Caralho, o cara tá de moita! Tem que jogar. Só dele jogando de moita também. Agora tá duas, ó. Se alguém no Shinebit pode me ajudar? Você não pediu, você tá no diabo. Pode vir comigo se alguém no Shinebit me ajudar? Fala!